Obrigado por estar mais uma vez connosco aqui neste nosso programa Nossa Vida, Nossa Fé Neste domingo em companhia do Sr. Padre Marta e eu, Isaac Então Sr. Padre Marta, como é que vai essas coisas? Olha, eu cá como diz o outro Quando mal, nunca pior Eu estou muito <laughs> contente E não se crema Não se crema ah. uh, Estamos quase aqui no Natal Parece faltando sim, só uma semana já cheira já temos aí os, dias. os as quatro velas acesas do Advento a significar que estamos mesmo no quarto domingo do Advento uhum. Bem, ainda está lá à porta uh, antes de entrarmos para as leituras uh, aqui uh, há uns dias eu fui visitar certas pessoas uh, e fiquei assim um pouco mais consciente de de saber que muita gente nos acompanha aos, aos domingos e até mesmo às terças-feiras, mas especialmente aos domingos, muitas pessoas que estão sozinhas e, e quase que esperam com uma certa uh, ansiedade para para que chegar o domingo e para ver as nossas caras uh, a falar na televisão. Uh, eu acho que a gente talvez nem sempre uh, damos o valor àquilo que que fazemos aqui nestes dias? Pois... Geralmente... É a dizer, geralmente, quem trabalha, às vezes, nem sempre estão ah, contentes com o fruto do seu salário. Acham, acham <laughs> sempre que o patrão paga pouco. Então, geralmente, nós vimos para aqui... Eu, se calhar, eu sou um deles. Eu, muito sinceramente, nunca já falei isso com algumas pessoas ou pessoas perguntam e disse não não gosto eu não gosto de me ver na televisão sempre fico descontente então não, então geralmente não vejo mas tenho tenho ouvido tenho encontrado muita gente tinha que muitas pessoas sobretudo os nossos portugueses mais idosos mas mesmo não só os mais idosos mas bastantes mais ao oh, viu o senhor ou viu, viu o padre, gosto muito do programa do canal 49 que os senhores fazem mesmo João de Sousa e, e os outros colegas e tal se os senhores estão muito hum. ah, um bem quero dizer, manifestam a sua e é como dizes ah, manifestam a sua alegria e satisfação e nós não nos damos não nos damos conta e ainda bem olha estamos a fazer o bem sem quase sem quase saber. tanto não é Sim. De maneira que ficámos contentes sempre que nos dizem que nos veem e sobretudo que que não foi tempo perdido estar aqui a olhar para as nossas caras para as nossas caras bonitas e etc não foi tempo perdido e isso é certamente a maior uma uma grande recompensa que nós que nós temos está bem e, e para isso e para todas as pessoas que nos acompanham uh, agradecemos também as suas palavras de, de agradecimento e por estarem aí ligados conosco bem então vamos fazer aqui um ponto e vírgula, e vamos entrar nas leituras deste domingo, que uh, que agora já começa, de uma certa maneira, a cheirar a Natal. A leitura do Evangelho já cheira a Natal. Mas antes, nós temos uh, a primeira leitura, veio do livro de Isaías, em que nos vai falar uh, de uma promessa e aquele nome especial, Emmanuel. Isaías, foi sempre. E é sempre na nossa igreja como o grande profeta messiânico, uhum. aquele que anuncia boas notícias. E quando se anuncia boas notícias, é bom e é agradável. <laughs> e agora, quando se anunciarmos más notícias, é que é uma chatice. Então vamos lá ao profeta Isaías, que é que ele nos diz neste domingo de hoje? Naqueles dias, o Senhor mandou ao rei Acaz a seguinte mensagem: Pede um sinal ao Senhor teu Deus. Quer nas profundezas do abismo, quer lá em cima, nas alturas. A caixa respondeu: Não pedirei, não porei o Senhor à prova. Então Isaías disse: Escutai, casa de David: Não vos basta que andeis a molestar os homens para quererdes também molestar o meu Deus? Por isso, o próprio Senhor vos dará um sinal. A virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emanuel. E isto é para nós, palavra do Senhor. Bem, nós estamos aqui, uh, bem, antes de entrarmos nesta promessa da virgem de um filho e Emanuel, existe aqui um muito sarcasmo da parte desse rei Acas que quando diz não pedirei não não porei sen o senhor à prova. É, é, é quase como um. Parece muito piedoso, muito piedoso, mas não tem nada de piedade. É uma piedade muito falsa. Uh, e diz isso assim. É, se calhar respondeu hum. com sarcasmo, também, também. Pois é outra questão, também era um sarcasmo. Uh, pede ao senhor um sinal. Uh, que, quem. Quem somos nós, homens e mulheres e pecadores, por mais reis que sejamos, por muito poder que se tenha, para pedir um sinal ao Senhor? Oh, Deus, dá-me um sinal, etc, etc. Os, os sinais de Deus são sempre frutos da sua misericórdia e, e, e certamente partem muito mais espontaneamente de Deus. É Deus na sua misericórdia, nos dá os, os sinais do seu amor e da sua existência e do seu olhar para cada um de nós, etc, etc. mais Mas Deus não está, de facto, aí uh, às nossas ordens, como como se fosse um, um bonequinho que temos lá na prateleira e depois uh, puxamos o cordelinho e ele aí vem. Uh, talvez também a resposta de Acácio sarcástica, de facto é sarcástica. Mas também uh, reconhece que pedir a Deus assim que me deu um sinal de mais nem menos também não é muito fácil. <laughs> Mas isso é bem... Uh, humano querer pedir sinais uh, a Deus, pedir sinais a todas as pessoas, uh, como nos nossos casos, uh, pedir um sinal para saber ao certo se era o sacerdócio a nossa vocação ou não. Eu lembro-me muitas vezes de ter essa audácia de pedir a Deus um sinal, uh, talvez as pessoas também o pediram, uh, pediram um sinal. Nas grandes decisões da vida, seja ela casamento, trabalho, profissão, hum, eu acho que é, é até mesmo sinal da existência de Deus. É muito normal nós pedirmos sinais. Pois, como é que é dizer, é que é dizer o que é que eu penso? Hum, eu não me atreveria assim com facilidade, sinceramente, eu não me atreveria, sinceramente, com, com facilidade. Pedir a Deus, dá-me um sinal, faz-me isto para eu perceber, etc. Uh, então, de facto, a minha generosidade, a minha fé, uh, é baseada pronto, naquele sinal. Se não, não. Agora, também é verdade, portanto, mas também é verdade que eu quando peço um sinal a Deus, peço que me ilumine, peço que me assista, ou que peço que me ajude a ver, etc. etc. O pedir a Deus algo, nesse sentido já uh, implica fé, não é? Implica não, implica um ato de fé, senão não podíamos. Ah, portanto também é também é verdade isso. Agora o, o pedir a Deus como ok eu eu vou fazer isto ou vou acreditar em ti ou, ou vejo a tua existência se me dás um sinal concreto e se calhar se calhar Deus responder-me-ia responder imediatamente: mais sinais ainda? <laughs> Não tens o sol e a lua e as estrelas e a criação e tu mesmo, tua existência? Quem és tu, Zé Cuecas, pra, uhum. para, para, para pedir um. para me pedir que eu justifique? que justifica a tua própria existência, o teu próprio ser. Não sentes, não vês, etc, etc. Isto faz-me lembrar uh, a Constantino, como este, na sua visão, por este sinal conquistarás. Uh, sabe, eu acho que, e disse bem, uh, o Sol, a Lua, uh, os exemplos, as coisas que nós vivemos, são tantos sinais, nós é que somos cegos de os ver, ou de os querer compreender. Ah pelas ah, Cristo vem dizer mais tarde pelas vossas obras ah, pelas vossas obras os outros me conhecerão não é? portanto nós somos chamados a ver a presença de Deus eu, eu eu sinto assim mas mas quer dizer cada um de nós tem a sua sensibilidade própria cada um de nós se calhar vê à sua maneira os muitos sinais de Deus e, e há muitos homens que se calhar eu admiro, admiro, admiro-me porque é que de facto tantos homens não veem tantas coisas como sinais de Deus uhum. me faz -me confusão tenho, um, tenho pronto como por, por exemplo tenho um, um rapaz que quem é bastante novo uh, em comparação comigo e os seus trinta e tantos anos ou quarenta já, está ah, casado com uma sobrinha minha. É um ciente, tem a mania que é um cientista. E de facto é uma cabeçorra. É uma cabeçorra, <laughs> é um professor da universidade, é um homem uh, muito formado nas ciências e para ele o conto é a ciência. Ciência, a ciência, a ciência. Mas é um homem que que aceita, uh, gosta de, de conversar sobre aquilo, ponho entre aspas, aquilo que nós vemos e que ele não vê, ele não consegue ver, portanto ele maneja a ciência, ele maneja a matéria, ele uh, acha a sua área é, é engenheiro físico das estradas, do, das terras, de, uh, remove, remove serras e montes e coisas para construir, para fazer os seus planos de pontos e de coisas assim. Para ele a matéria, matéria é matéria. Para ele a criação é a criação. Para ele a criação não é criação para ela isto é algo que foi um acaso foi o um acaso foi o um bump ok sim senhor a, a ciência a ciência quando discute uh, o aparecimento da vida ou o aparecimento deste planeta ok foi um bump e agora ficamos aí isso é o que eu me admiro, são pessoas tão inteligentes e depois ficamos aqui daí não passam não são capazes de perceber está bem mesmo que o aparecimento do, do planeta, mesmo que o aparecimento das condições de vida, mesmo que o aparecimento a evolução dos seres, dos seres vivos, mesmo que tudo isto se explique à luz da ciência através de métodos de ou de processos de evolução disto, aquilo ou daquilo outro, e de um bump que depois apareçam as condições de vida, mais isto, mais aquilo e tudo o resto é um acaso. Eu não consigo perceber. Dentro do meu conceito de acaso, não consigo perceber que, que por acaso vêm estas coisas assim tão perfeitas. Portanto, penso que há tantas coisas no mundo, há tantas coisas à nossa volta, há tantas coisas na nossa família, há tantas coisas na minha própria pessoa. Se eu quiser ver a minha pequenina história, uh, que me falam de Deus, que não me falam apenas de mim nem falam apenas de acaso se eu quiser ver de facto o problema é da fé uhum. a fé marca a diferença a fé deixa-nos deixa-nos olhar o que é que diz São Paulo uh, a fé deixa nós não olhamos apenas às coisas visíveis olhamos também para as invisíveis e a fé mostra-nos ajuda-nos a ver as coisas visíveis uh, à luz daquilo que é invisível está uhum. bem Bem, e o que é visível ah. é o intervalo que já está aqui à porta e que nós vamos partir para ele. Até já! KNXT thanks all its loyal viewers and respected businesses who have supported your Catholic television station. Now you can support KNXT with program underwriting by having your name, your company's name, or organization associated with your favorite program. Detailed information about you or your company will appear before and after each program or day part you select. Keep the quality and spiritual message alive and make a difference. Call 559-488-7440 today or go online at knxt.tv to find out more about program underwriting on KNXT. Tá bem, e aqui estamos outra vez para continuar a nossa conversa antes de ir para o intervalo o Sr. Padre Marta falava-nos da questão da fé em que para muitos é aquela barreira para entender ou, ou para reconhecer, talvez seja a melhor palavra para reconhecer a verdade da fé, da fé e dos mistérios da fé e, e dentro do que estava a falar uma pessoa assim uh, vai ter uma grande dificuldade em, em aceitar Jesus, o nascimento de Jesus, filho de uma virgem, sem ser por obra de um ser humano, e ainda é um, uma barreira maior para quem não tem fé. vai mas, ta, mas talvez a gente pudesse, Isaac, é. E os nossos ouvintes, talvez nós pudéssemos ler então a leitura do, do Evangelho e não esquecer a resposta de Isaías, digamos assim, ao grande sinal. E depois uh, voltamos de facto aí para para que os nossos ouvintes não estejam a pés no ar. Porque é que o diás os padres foram falar hoje e, e não percebo porquê. Uh, de facto, o Evangelho de hoje fala-nos São Mateus. Diz-nos que o nascimento de Jesus deu-se do seguinte modo. Maria, sua mãe, noiva de José, antes de terem vivido em comum, encontrara-se grávida por virtude do Espírito Santo. Mas José, seu esposo, que era justo e não queria difamá-la, resolveu repudiá-la em segredo. Tinha ele pensado assim quando lhe apareceu num sonho o anjo do Senhor, que lhe disse, José, filho de David, não tenhas receio de receber Maria, tua esposa. Pois o que nela se gerou é fruto do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu pôr -lhe o nome de Jesus, porque ele salvará o povo dos seus pecados. Tudo isto aconteceu para se cumprir o que o Senhor anunciou, por meio do profeta que diz: A Virgem conceberá e dará à luz um filho, que será chamado Emmanuel, que quer dizer Deus Conosco. José, quando despertou do sono, Fez como o anjo do Senhor lhe ordenara e recebeu sua esposa. Palavra hum. da Salvação. Nós temos, uh, de uma certa maneira, isto é o conto do nascimento de, de, de Nosso Senhor Jesus Cristo, por quase por a parte de São José, em que São José é que é a pessoa, a personagem principal uh, na, na, no evangelho que acabamos de ler. Sim. Bem, dizer, não é principal, mas... Não podemos separar dentro do, do principal. Uh, eu, eu, eu julgava os três, de facto, Maria e José, José uhum. e Maria como, como uma única realidade. Mas e, porquê? Porque são os dois, uhum. são os dois o grande sinal. Uh, há bocadinho falar no sinal, pedir uhum. sinais a Deus ou não. É um exemplo claro, é um exemplo claro. Deus deu este sinal. Ele é que toma a iniciativa. Ele é que põe diante de nós os, os sinais que falam dele. E a nós compete-nos crescer. E repito esta palavra. Penso que a nós compete-nos crescer. E crescer significa ser capaz de ver mais além do que aquilo que nós palpamos. Palpamos e vemos. Uh, compete-nos olhar os sinais de Deus. As, o é que o Concílio Vaticano II tanto uh, tanto na lumen gentium tanto uh, tanto põe o ênfase nos sinais nas realidades terrestres que nos falam de Deus e da necessidade do homem da pessoa humana crescer na sua fé e interpretar ver esses sinais não à luz apenas daquilo que eu posso tocar e ver e tal. Uh, vermos isso, al, vermos o invisível através do visível, vermos de facto hum. Deus através através de, das coisas. Muito humanamente falando, se calhar, se eu estivesse ou se o padre, padre Isaac se, se estivesse ou qualquer um de vós, se estivéssemos na pele de José, fazíamos a mesma coisa. então a minha namorada ou a minha prometida, que ela que estava que estava, ainda não conhecia o homem, mas estava prometida, estava casada ou, ou ia casar. Com, uhum. com, com, como sabem, os, os judeus uh, eram quase em crianças já prometidas às pessoas para o casamento. Portanto, era a sua noiva. E agora víamos a nossa noiva com a, com a barriga crescida. Então, então mas que brincadeira é esta? <laughs> não é? Diante deste sinal, visto só à luz humana. Visto. E era um homem justo. E era um homem justo. Não era um pecador qualquer. Era um homem justo, era um homem bom, diz a Bíblia. Mas geralmente viu, viu, a, viu a sua futura esposa grávida. Mas que brincadeira é esta? Portanto, pensando humanamente, e até pensou bem. Bem, em vez de vir à pancada com ela, ou à pancada com os pais dela, porque afinal enganaram mais isto ou mais aquilo, ou, ou ir retaliar, ou ir discutir, e, ou ir pedir justificações, resolver podiá-la em segredo. Coitado, eu imagino, nós podemos imaginar o seu sofrimento, o seu, a sua angústia naquelas, até resolver isto. Portanto, viu as coisas humanamente. Maria também, ao ver-se aquilo, vem, vem um anjo, vem um anjo e diz que vai ser mãe, vai gerar um filho por fruto do Espírito Santo, etc. Com certeza que ela sabia que os filhos não se geram assim, geram-se é pela união sexual de uma pessoa com outra, de um homem com, com uma mulher. Humanamente falando, ela te desconfiou, mas como é que é isso? É? Teve que desconfiar. Uh, mas depois depois foi capaz, e, é, e esse é o risco da fé, uhum. aceitar como como verdade e arriscar e não dizer nada ao seu noivo, até que, olha, o senhor fez este problema, ele que o resolva, não é? portanto, posto nas mãos de Deus, etc, etc, fez sua -se serva, ok, faça sem -se mim. Uh, arriscou. A, a fé tem um uhum. bocadinho isso. E, portanto, através do sinal de um anjo, de um de uma figura ou sei lá como, que, que não conheceu, mas há todo um risco, há todo um, há todo um interpretar e um ver à luz da fé. Se calhar à luz da sua catequese que ela tinha recebido, se calhar dos seus pais, etc. Se calhar sabia que o Messias havia de vir, se calhar já... etc. Portanto, agora interpretou o sinal, o sinal que Deus dá. E, e depois também, o anjo também lhe deu um, um outro sinal. Ah, olha, a tua prima, se estás com dúvida, a tua prima também, que todo mundo diz que já não podia ter, ter filhos, e na sua velhice está grávida, não é? Uhum. Bem, acho que. Uh, uh, Desculpa só. A interpretação uhum. dos sinais. E é, Penso que na nossa atitude de homens, de mulheres e de padres cristãos, nós precisamos de olhar uhum. os muitos sinais da presença de Deus, do amor de uhum. Deus. Que, de dia a dia agarramos nas nossas hum. mãos. Sim, eu acho que é, é isso. Uh, sinais, afinal, são muitos, mas nós que nem sempre os queremos aceitar como sinais devido à, à forma de pensar ou à nossa, à nossa formação ou à que seja. Uh, mas dentro de tudo isso, e regressando à questão da fé, uh, e como acabou de dizer, e bem, que existe um risco. Na, na fé uh, nós podemos ver que para cá as pessoas que não têm fé que é isso talvez o problema principal é o arriscar uh, eu, eu sempre quando tocamos estes pontos e como padre digo às pessoas que, enfim, eu, e, porque também para mim eu penso assim uh, a fé implica estas duas coisas muito fortes o risco é um arriscar porque não palpamos, não é uma coisa de matemática, não é uma coisa etc. É um risco, mas é um risco generoso, é um risco em generosidade. E se calhar o problema, se calhar, mas também não é um mérito meu. Nós sabemos que a fé é um dom de Deus e eu aceito-a muito assim. Não é um mérito meu e se calhar alguns homens ou oh, muita gente, não arrisca, hum. não arrisca, sei lá de quem é, põe que uma palavra que é, um, que é um palavrão, sei lá quem é que é o culpado, se é ele por não arriscar, se é Deus que não lhe deu a hum. graça de arriscar. Não, também, mas se, se a fé é um dom, como todos os outros dons que nós temos, se não o praticamos... Uh, yeah. Não podemos esperar muito desse dom. É preciso colaborar com eles. É preciso. É preciso cobrar com, com, com eles. Por isso é que eu digo a fé: é um, é um dom que Deus dá, hum. mas é um risco da nossa parte é um risco co de não co de, de embarcar numa hum. ideia ou numa realidade ou ir viver uma realidade que eu, que eu não estou 100% seguro como quando faço uma cama Sim. e me deito nela. Nós podíamos comparar isso com a questão do amor, em que o amor não é uma questão de, de medir nem, nem de pesar. Sim, uma boa comparação. Mas é assim. e existe um certo risco e onde existe vários sinais que vamos vendo uh, no namoro, na, até chegarmos àquela conclusão. Embora não baseada em factos, mas baseada uh, yeah, e, num conhecimento e, para além dos sensos. O exemplo que o Padre Isaac deu, como de facto uh, um risco tremendo, é também realmente o risco do amor. Uhum. Uh, é, em, é embarcar, ok, eu amo esta pessoa embarco uhum. com ela, uh, confiante, confiando, e às vezes a outra pessoa pode não responder, e etc, etc, mas, mas quem ama, ama e, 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 e consegue estar unido e, e continuar. Daí que o povo diz que o amor é cego. O amor é cego, porque leva-nos a uma certa cegueira e, e então arriscamos, arriscamos tudo. A fé também faz-nos um bocadinho Sim. cegos ao material e apenas olhamos aquilo que pronto que nos ajuda a ver mais além da, hum. da matéria hum. através dos sinais e através da generosidade e sim é isso a Ou talvez é assim, a, a fé é aquela habilidade de ver aquilo que, que não é material como como o amor por exemplo o amor não é material vai para além e talvez aí também dentro do, do grande sinal está é, embrulhado isto está embrulhado uh, a fé está embrulhado o amor uh, esta capacidade de amor de parte de Maria de parte de José por meio deles acreditarem no amor uh, que temos Natal e Deus tornou-se visível uhum. tal como através desse risco é de tal como desse amor. os filhos é o tornar visível do amor dos pais Uh, os filhos é o, é o tornar visível do amor dos pais é como me deu e o aqui. pão à nossa mesa torna-se visível através do amor do trabalho uhum. e, uh, e o perdão torna-se visível através de tantas outras coisas está uhum. bem então assim chegamos ao fim do nosso programa para este domingo em que em vésperas de Natal desejando a todos um feliz e santo Natal. E uh, copiando palavras do Padre Jazim, se todos os homens fossem São José, e se todas as mulheres fossem Maria, e se todos nós fomos Jesus, tínhamos Natal todo o ano.